Não perca tempo. O Atlético também, ontem nós mostramos aqui que o Cruzeiro havia divulgado, né, a relação da numeração e tal. E o Atlético também divulgou a numeração fixa e tal. Mas isso tá virando notícia. Não, você quer que fale o quê? Do Big Brother? Se quiser, nós falamos. Rodriguinho, xaropão, xaropão do cacete. Rodriguinho falou que a Yasmin Brunet tá ruim, gente. Será que na casa dele tem espelho? Ele que tá bem, né? Mostra pra nós aqui. Cadê o Elton? Vou te dar a chance agora, tá? Você se redimir. Olha quem que é o camisa 11. Olha o camisa 11 aqui que você pediu, segunda vez. Esse aí eu garanto pra você, igualzinho do ano passado. Aqui, olha quem é aqui. Não, tá melhor que o do ano passado. Olha quem é o 11 aqui. Olha ele aqui, Elton. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Olha ele aí. Olha ele aí, ó. Olha o 11 aí. Aqui, sabe o que vai acontecer? Eu tava pensando nisso. E agora quem vai falar bobagem sou eu. Eu tava tomando um café lá em casa hoje, um litro e meio. Pensando bobagem. Pensando bobagem. É. Aí eu pensei assim, gente, o Campeonato Mineiro não serve de parâmetro pra nada, desculpa, né? É, são treinozinhos mais robustinhos só e tal. Só que se perde... Só que se perde, aí então, é crise. Então, tranquilo. Total, mas é verdade. Agora, que eu entendo, preste atenção no que eu vou dizer, eu entendo que o Campeonato Mineiro desse ano terá um nível melhor, tá? Tombense, Atlético, Itabirito começa com dinheiro, né? Sim, Itabirito tem dinheiro lá no corpo, você sabe bem, né? Uberlândia tem uns investidores ali e tal, patrocinante no dia do café. Eu acho que vamos ter um campeonato melhor. Aí o Vargas entra, que o Filipão, você sabe que o Filipão bate na mesa aquele negócio e fala, eu vou bancar. É jogador nosso, o campeonato estadual valoriza se ele começa a fazer gols e daqui a pouco nós fazemos um negocinho nele. Uhum. Aí escala, ele vai lá e broca. O que você faria? Eu te acordaria do seu sonho. Então, assim, nesse momento de que você está vivendo um sonho, eu te acordaria para você não imaginar uma coisa dessa. Não, de verdade, hoje o Vargas, ele é um ativo do clube, o Atlético tem que utilizá-lo. O Atlético tem contrato com ele até o final de 2014. Eu falei 14. Pronto, realmente, hoje eu estou alterado. Até o final de 2024, tem um salário alto. O Atlético já tentou, de alguma forma, pegá-lo e oferecê-lo para outros clubes. Já deixou claro para o seu empresário que a ideia não é mantê-lo aqui ao longo da temporada, mas a temporada está começando, o Vargas está treinando, está recuperado das lesões que ele teve na temporada passada. O Atlético tem que utilizá-lo. E tá aí, ele vai ter mais uma entre milhares de oportunidades que ele já teve para mostrar algo diferente. Algo diferente em vontade, em determinação, em obediência tática, que falta muito para ele. Ele já foi importante para o Atlético? Já falamos aqui inúmeras vezes, audiência rotativa. Então temos que lembrá-lo, a gente já falou aqui que ele ajudou o Atlético na Copa do Brasil de 2021, teve a sua importância no Campeonato Brasileiro de 21, mas os anos se passaram. Os anos se passaram enquanto eu dormia. E quem eu queria bem me esquecia. Essa é boa. Essa cabe exatamente para o Vargas. Muitos torcedores o queriam bem, mas ele simplesmente esqueceu o torcedor do Atlético. E tá aí, mais uma oportunidade, camisa 11 no costado, o senhor Vargas. Juízo e saúde. Você corta que jogador que não vai fazer parte dos planos tem que ser utilizado, tá? Mas é um ativo do clube? Mas é um ativo do clube. Aí depois acontece o caso igual do Natan Pescador, que o jogador fica aí treinando, fica fomentando na rede social que quer fazer parte, que quer muito fazer um gol na Arena MRV. Enfim, eu acho que o Vargas é um problema que o Atlético tem que resolver, que o próprio Atlético criou. E é assim, numa empresa, alguém está de aviso prévio, por exemplo, aí essa empresa tem novos planos. Você vai chamar essa pessoa que está de aviso prévio? Vai cumprir o aviso. Para fazer parte. Cumpriu o aviso, então você indeniza. Assim, mas o futebol não tem aviso prévio. Exatamente. Então, assim, eu respeito a opinião. Eu respeito a opinião do Elton, mas eu acho que o Vargas não tem que ser utilizado se ele está fora dos planos da temporada 2024. Mas o problema. Para mim, Valor, você já sabe quando eu teria dispensado ele. Mas o problema é que para mim não teria renovação de 24. Ele está aí, tem que utilizar, eu discordo. Tem que se arrumar uma solução. Eu acho até que o jogador... Aqui, eu acho que você tem que discordar é do Everton. Quê? Se ele está aí, tem que ser utilizado? Sim, eu discordo. Que vai aí com a camisa... Mas foi tudo na ironia. Ou camisa 11 de vocês. Bem.
Cantoroleio, o nosso querido Titãs, para pegar e falar a respeito desse momento. Sabe o que, é que o Guto falou agora no meu ouvido aqui? Deus é 10, Vargas é 11. É 11. É. O Guto é o maior fã do Vargas. É porque deu muita polêmica aqui, por exemplo, quando o Cruzeiro chegou à conclusão que não queria utilizar. Ah, não pode fazer isso, é um absurdo, é uma falta de respeito com o profissional. Mas o profissional pode, às vezes, faltar com respeito com o clube, está tudo certo. Então, eu acho que uma vez que você definiu, tá aí hoje, o Cruzeiro chegou numa rescisão com o Gilberto, ele já está no Juventude, porque eu acho que vai ficando muito mais cômodo para o jogador que o clube não deseja. Tá, ele está relacionado. Opa, tô relacionado. Deixa eu ouvir o Luiz. Mas aí é um conjunto, né? Tipo assim, é como o cara tá treinando. Eu acho que é o que o cara tá mostrando no dia a dia. Com, ah, o atleta não pode ser afastado. Eu acho que isso... Não, o não pode é no sentido assim... Veja bem. No sentido do negócio... Você também deixar o cara de lado é ruim, porque aí quem vai vir para fazer uma proposta, alguma coisa, você sabe que você tá encostando o cara. Tem situações extremas. Extremas, eu concordo. Eu acho que a situação do Vargas se tornou extrema. Não, mas se ele se apresentou no dia, se ele tá treinando bem, se no dia a dia o Filipão tá olhando lá, tem uma comissão avaliando. O cara tá treinando bem, tá mostrando interesse, tá querendo jogar. Tecnicamente a gente sabe que ele tá longe de ser um perna de pau. Também não é um cara completamente inútil. Quando você coloca ele no campo. Mas não é se mesmo. Se ele estiver rendendo bem nos treinos e tal, por que não levar ele para ser relacionado? Eu só acho que é um alto engano, porque o próprio Atlético já deixou nas entrelinhas. Não, tudo bem. Deixa eu ouvir o Luiz aqui. Isso é possível ouvir o amigo aqui? Claro, é possível. Posso te colocar numa mini saia justa? Não, você fica à vontade. Eu uso se precisar. Guardadas as devidas proporções, hoje o Vargas no Atlético tem o mesmo nível de antipatia, né, para a torcida do que o Wesley no Cruzeiro? Eu acho que sim. Parecido. Acho que sim. O torcedor do Cruzeiro perdeu absolutamente a paciência com Wesley, mas aí por inoperância, né? Tecnicamente ele deixou muito a desejar, bem longe daquele Wesley do Palmeiras, que eu inclusive acreditava que fosse chegar aqui a arrebentar. E o Vargas, eu não acho que é só por isso. Eu acho que é porque o Vargas me passa uma ideia de ser um cara muito alheio ao movimento. Blazer. Né? Só que alheio ao movimento, sabe o que está acontecendo? Sabe, você tá na Prudente de Moraes, a água sobe, que é uma esculhambação, inunda tudo. Você tá ali tomando uma, você continua sentado, tomando sua cervejinha como se nada, passando o carro, passando gente, afogando, você tá ali. O Vargas me parece ser uma figura meio displicente demais. Eu acho que isso é que irrita. Por quê? Porque tradicionalmente, o torcedor atleticano, gente, eu fiz uma ironia com o Zé Valenchique, que é uma esculhambação, tá? É todo ano, é todo ano. Eu fico doido para xingar palavrão aqui, mas não posso. É todo ano essa desgraça. E no mesmo lugar, nos mesmos lugares. E aí é um transtorno, e morre gente. E é... Nossa Senhora. Mas enfim, vamos voltar aqui ao ponto. Deixa pro Maracanã brigar logo mais. O que é mesmo que eu tava falando? Vargas, o assunto para Vargas. No mundo paralelo. Suficiente, cara. Fora da realidade. Tradicionalmente, o torcedor do Atlético é jogador, presta atenção, o Pierre tinha seríssimas limitações, mas o Pierre, o Donizete, é a mesma coisa. Só que os caras se matavam em campo. Entregava pra caramba. É o caso do Machadão lá no Cruzeiro. O Machado, tem torcedor que fica pistola com o Machado, mas todo treinador gosta. Ele não é unanimidade pra ninguém. Então o Vargas me parece ser meio, tá, explicente. É, mas nesse mundo paralelo que você desenhou aí, em que o Vargas de repente começa a desandar, a fazer gol, a gente sabe como é que o futebol funciona. Se eventualmente ele começar a jogar bem e fazer gols, até não tô nem dizendo que tá errado, mas ele vai ser automaticamente mais utilizado cada mais e mais se ele estiver rendendo. Agora, se acontece do Vargas voltar a jogar bem, começa a fazer gols e vem uma proposta... Aí é a hora que o Atlético tem que olhar para todo o histórico dele e falar assim, vale a pena eu rejeitar uma proposta e bancar isso aí mais uma vez? Aí eu acho que não vale. Porque aí é a hora que você fala assim, não, vamos aproveitar essa fase dele, vamos deixar ele sair. Mas se não vier proposta, se o cara estiver entregando em campo, aí você vai usando. Se nos treinos ele está entregando, se o comportamento dele está ok, se ele não está desrespeitando ninguém... Não tem nada de errado também ele ser utilizado. Tá aí é um julgamento valor. Que o Filipão tem que fazer. Eu acho que é o prolongamento de uma escolha de um processo ruim. Porque a renovação do Vargas se deu exatamente numa reta final de Campeonato Brasileiro, onde o Hulk estava machucado e ele foi, sim, importante naquela reta final do Campeonato Brasileiro de 2022. Então, assim, ele, quando você está jogando o videogame, ele tem sempre um continue.
É que é? Sempre um continue. Ah, ele tem sempre uma vida extra pra... Na KTO também tem. Você tá brincando lá no cassino, você perdeu aqui, ó. Você tá na KTO, aí você perdeu no cassino lá, ficou naquele ponto ali e acabaram os créditos. Você vai lá, põe o mantiquinho e continua daquele ponto. É, sempre continua. Mas é porque aí é o ponto que eu tava falando agora também. Você tá, claramente, você tá achando, você tá entendendo que tem que dar mais chance pra ele. Não, não é que tem que dar. Não, não, mas que se der chance... Você tá sem jeito de falar, mas naturalmente você quer falar. O jogador responde, ele vai ganhando novas chances. Isso é natural do futebol. Agora, se tiver, não tem que renovar contrato, não tem que ficar recusando proposta se chegar. Chegou um clube interessado, aí você olha pro histórico e fala, velho, não vou confiar de novo no médio e longo prazo nesse cara. A gente tava lá, a gente tava, ô Andrezão, se tiver a foto aí lá da reunião lá do Lincoln, lá, mostra aí. Tava lá na mesa e tal, e o Filipão tava lá resenhando, contando as histórias. O Filipão, você me comprou. Eu, da partir de anteontem, eu não critico mais, você me comprou. Porque você conquistou meu coração. Lembra daquela frasinha que eu falei? Qual é? Separar o campo e o campo e bola, da resenha. É, mas eu fui comprar. Você comprou inteiro. Nossa, você abraçou completamente. O Filipão é resenha. Entrou pra família escolar agora. É porque em campo ele não é fácil. Não, eu sei que não. Ele não sei que não. Mas não, aí o Filipão lá contando as histórias, a gente vinha lá e tal. Aí eu falei, vou perguntar ele do Vargas. Pensou. Vou perguntar ele do Vargas. Aí... Encantador de ser. Aí tô lá, aí eu falei assim, vou perguntar ele do Vargas. Aí, anteontem, tá lá no meu Instagram lá. Aí... Você queria acabar com o apetite não, dele, não, não, né? Não, eu queria perguntar com o apetite só, dele, beleza. Filipão, eu posso te fazer duas perguntas? Eu ia falar com quase que eu falei, mas eu falei, não, cara, tá aqui resenhando, tá contando caso. Não vou perguntar isso, mexer no humor dele, vocês né? Vocês estão falando de novo. Mas eu vou falar com ele assim aqui. O que que te levou a bancar a permanência do Kardec... O que? Isso foi só estilo de jogo? Porque ele jogou muito pouco, né? Sim, as contusões arrebentaram com ele. Eu também acho que ele tem bola para entregar. E outra coisa, você vai bancar o Vargas no Campeonato Mineiro? Enquanto não pintou nada? Eu ia perguntar, mas não perguntei. Vamos te colocar na próxima coletiva do Filipão. Hoje à noite, 11h30, por volta de 11h30, você se prepara. Você vai entrar lá de forma você acha que ele vai virtual. Brigar? Virtual. Você acha que ele vai brigar? Eu acho que alguém vai perguntar pra ele. Qual é a sua projeção pra essa vitória do Atlético de hoje, Elton? Cara, o Atlético, ele entra ao Campeonato Brasileiro, ou Campeonato Mineiro, como um favorito. É bobagem qualquer outra pessoa pegar e falar uma outra coisa nesse momento. É um time que tem um elenco forte, foi fortalecido, mas essa força não entrará em campo na partida de hoje, que é o caso do Gustavo Scarpa. É um nome... Foi fortalecido. Você não compara com o início da temporada passada, não, né? Não. O Atlético da temporada passada é igualzinho. É igualzinho. Para mim é xerox um do outro. Com o acréscimo do Gustavo Scarpa. Então é um time muito forte, é um time que entra no campeonato como favorito. Temos que saber como estará esses jogadores após apenas um jogo treino, que foi contra o Ipatinga. Mesmo assim, o time principal ficou no 0-0 com essa equipe do Ipatinga, então a gente não sabe qual foi a formatação, o pedido do Filipão para esse primeiro período contra o Ipatinga, que a gente sabe que em determinados jogos, treinos, pré uma estreia, existe o não é para forçar tanto, é para tentar o passe mais rápido, não é para ficar segurando a bola, para justamente treinar opções para jogo, então a gente não sabe como que vai ser esse Atlético desse primeiro tempo. Eu acredito que o Atlético entre com um time um pouco alternativo, mesmo tendo todos os jogadores à disposição, para dar opções para o Filipão, para ele entender melhor o que, que vai ser o Atlético ao longo da temporada. Então, vamos pensar esse Atlético aí com algumas alterações daquele time que a gente viu ao final da temporada no jogo contra o Flamengo. Deixa eu ver a foto aí, André. Lembrando que eu falei o jogo contra o Flamengo, hein? Não falei o jogo contra o Bahia. Olha lá. Coloca a trilha do Poderoso Chefão. Dá para encher a tela não, né, André? Eu tô pedindo demais, né? Quem tá lá, ó? Tá lá, ó, o HG Cabeça Branca. Do lado ali, quem tá? O Rafael Miranda. Não, tá ali Marques, Rafael Miranda, Tardelli, Rafael Moura, Filipão, Rafael Moura. Tardelli, Lincoln, É o CJ que tá ali também? Rafael, CJ. CJ passou na porta, olha lá, Samba, ele botou bem pra dentro. Tá aí, ó. O promotor Paulinho também tá por ali, Paulo Tarso. O Marques, figura maravilhosa, o Marques é engraçado, contador de história e tal. E o Filipão é o poderoso chefão.
E aí o clã ali reunido e tal. Muito bom isso aí, viu? Muito Nossa, bom. Essa música é no momento tão pra minha triste. Curtida ali também. Essa música é no momento muito. Ô Luiz, sabe o que que pega? Sabe o que que pega? Dois favoritos ao título do Campeonato Paulista empataram. Ou seja, isso mostra mais sobre os times do interior que começam um trabalho, principalmente físico, muito antes. Já começa em dezembro. É. Então você acha que isso pode influenciar, por exemplo, hoje na estreia do Atlético? Né? Hoje na estreia, o Atlético pode enfrentar essa dificuldade de ter um adversário fisicamente melhor? Futebol, a gente sabe que hoje é muito físico, como diria o filósofo Alexandre Dolabani. É, a parte física manda muito, né? Mas assim, o nível técnico do Atlético comparado com o nível técnico do Patrocinense é algo, né? Tem um abismo muito grande. Você olha ali pro seu time, tem o Hulk, que pode decidir um jogo a qualquer hora, e você olha pro time do Patrocinense, não vê um jogador assim com essa capacidade, né? Então, assim, você não pode, né, esperar algo menos do Atlético do que uma vitória hoje, eu acho. Um empate seria muita zebra. Então, mas o interior trabalha muito com a superação. Sim. Com a superação. Entrega, a gente viveu vontade. Muito, né, HG, os jogos do Guarani de Divinópolis contra os grandes. E nós acompanhamos vitórias para cima de Atlético, para cima de Cruzeiro, para cima de América. E isso acontece dentro do estadual. É porque vem um elemento que é a superação de jogadores que querem aparecer num cenário e ver isso como a grande oportunidade da vida. Certeza. O jogo que o Atlético joga é muito diferente do jogo que a Patrocinense vai pegar e entrar em campo. Muitos jogadores veem aquilo ali como prato de comida, como a grande oportunidade para a vida. Então eu acho que isso que faz o campeonato mineiro, os campeonatos estaduais, ter esse gostinho diferente. Que você vai ver um time se entregando ao máximo. E às vezes o time da capital, até colocar a cabecinha no lugar e querer nivelar a vontade, a gana de vencer, o jogo já é tarde. Zero, o jogo já está 1-0, o jogo já está caminhando para os finalmente e acontece esse tipo de transtorno. Só um pitaco na questão que você comparou o empate do São Paulo, o empate também do Palmeiras, lembrando que os dois adversários que eles jogaram estavam disputando a Série B do Campeonato Brasileiro. Ou seja, eles tiveram apenas 2 semanas a mais de preparação, que foi o período que termina a Série B e a diferença da Série A. Ô, Valu, você recebeu uma mensagem aí, já que a discussão era sobre a questão do Vargas, etc. É mensagem de um atleticano? É um amigo atleticano que tem, o grande Júlio Pessoa, advogado, muito competente. Um abraço, Júlio. Ele tá bravo aqui, viu? Ele falou assim, ó, Vargas já era, mas um Savinho da vida eles liberam. Ele já passou da hora de ir embora. Só joga no final de temporada. E olhe lá. Abraço e boa tarde. Leão de renovação de contrato. O Júlio Pessoa. O Júlio Pessoa. Bravo, Júlio Pessoa. Sabe o que acontece, cara? O Savinho, quando alguém chega, bate na porta da sua sala, diz assim, ó, precisamos bater a meta. Botar dinheiro no clube. Aí você olha quem você tem disponível, a quem você tem uma proposta e diz, ó, tudo bem, precisa entrar quanto aqui? Ah, X milhões. Eu tenho essa proposta aqui. E é pelo Savinho. Os caras, se vira, vende aí, porque agora é SAF. Entendeu? Ah, mas quando vendeu, já falei. Assinou e formalizou ano passado. Já tem 4 anos que é SAF. Só formalizou ano passado. Sabe? Eu moro junto com o Elton 10 anos. Mas nós vamos casar. Vamos só assinar os papéis agora. Mas já moramos juntos. Então, 4 anos de SAF. Formalizou ano passado. Então, chega lá, bate na porta do Rodrigo Caetano. Diz assim, aqui. Tem que bater a meta aqui, tá? Nós precisamos colocar dinheiro. Aí vai lá e vende o Savinho. Só que não vende o Vargas porque não tem mercado, irmão. Salário muito alto. Final de contrato, batendo a porta, daqui a pouco pode assinar contra o clube, vai sair de graça. Então, é aquilo que foi dito ontem aqui, não sei por quem. O erro foi quando renovaram com ele. Eu falei. Você que disse, né, Otinho? O Elton fala coisa importante e correta de vez em quando, né, Otinho? De vez em quando. Quando ele tá lúcido, né? Então, o Elton disse ontem, tem razão, cara. Quando eu venho limpo. Aliás, quando eu venho limpo. É, quando você vem, é verdade. Ué, você não usa. Mas só uma pequena cornetada. Dito isso tudo, você falou, o Atlético vendeu mal o Savinho. Muito mal. 6 milhões foi pouco. Muito o Savinho claro hoje é um dos principais jovens da Liga Espanhola. Barcelona de olho. Principais jovens brasileiros. E o Atlético hoje tenta a negociação do Luiz Henrique pelo valor que vendeu o Savinho. O Savinho hoje tem uma perspectiva de jogar muito mais bola do que o próprio Luiz Henrique. Exatamente. Então é aquilo que a gente fala de erros e acertos. É. Né? E é assim.
E não é aqui, não estou dizendo em defesa ao Rodrigo Caetano, não, mas é assim, errou no Savinho, acertou muito no Paulinho, né? Porque o Paulinho daqui a pouco pode sair na maior venda da história do Atlético. Pode sair, estou dizendo que vai. Pode sair com a maior venda da história do Atlético. A próxima janela é a gostosona. É a gostosona. É a que faz o maior volume de dinheiro. Antes de falar do colchão, eu preciso falar para você. É, não, uma aliás, de você. É, ou com é uma exclusiva você. Lá de São Paulo, é de São Paulo, mas é exclusiva. O goleiro, o ex-goleiro do Cruzeiro, revelado e também com passagens pelo Cruzeiro, Gabriel Brazão, está acertando com o Santos Futebol Clube. Gabriel Brazão. Ô, gente, eu falei aqui da... O Cruzeiro tem um goleiro aí. Boa tarde, pega gente, o Anderson é o goleiraço. É, Cruzeiro reserva do Rafael, né? Cruzeiro amarra as calças com ele aí. Chega, você tá falando do Otávio. Otávio também. Não, Otávio também, mas é porque o Anderson é reserva. O Anderson é reserva imediato. É, né? E é um goleiraço. Goleiraço. E, aliás, o mercado tá doido com um goleiro bom. O Grêmio e o Inter estão lá desesperados. Agora não, né? Agora não. Mas que o Grêmio contratou. Mas estão desesperados lá. Aliás, daqui a pouco tem uma informação que o Red Bull Bragantino, que está levando o Seabra, tentou levar mais um do Cruzeiro, hein? Eu dei essa informação no meu canal, vou passar para você aqui. Daqui a pouco nós vamos falar. É, e vamos falar também de season tickets. O Atlético ontem lançou com preços mais acessíveis e tal. Ah, mas o sim, mas repensou e lançou com preços mais acessíveis, inclusive agradando a boa parte do seu torcedor. Agora, pessoal, eu preciso...